E aí galera, de volta aqui com Metal Gear Phantom Pain. Olha, estou 21 de março. Tipo assim, o cara acordou tem 10 dias. O cara tá, saiu do hospital tem 10 dias, né? Já tá lá no meio do deserto, já lá no Afeganistão. Should be the perfect one. Ainda esse celular aí, 84, tipo, tecnologia dos Diamond Dogs já é violenta. Kazuhira Miller is being held in Darwin Dehar to the north. Check its location now. Take out your iDroid. iDroid, aqui ó. Pega no cantinho aqui, ó. Pá. You see Wandy on the map? That's where they're keeping Miller. Only problem is we aqui, don't know his exact location. Finding it is your first priority. Beleza, é aqui que eu tenho que ir. Got your binoculars, or should I say your int scope? R1 binóculo. See the village? Straight ahead. Aí. To the right. Ah. All right, that's the village. If you see something through the binoculars and you need more information, just give me a call. I'll tem tell que you anything I can lá. About. That's Villo Village. Ah. The Falei. Villo Calais. The villagers fled the war and evacuated a while back. Since then, it's become a base for the Soviet's 40th Army. A few days ago, Miller was taken through there, en route towards Dewan Dehar. You may be able to pick up the trail there. It's worth a shot. Put a marker on it so you don't lose Beleza, track of vou lá, vou pegar as paradas e vou sair fora, filho. Good. Ele now you won't have to worry about getting lost along the way. You can't have... Você é um... Você tem que ir lá mostrar que você é foda ainda, maluco. Então, vamos na cara, vambora. Aqui eu já aprendi mais ou menos a mexer com cavalo, só que o cavalo aqui não é tão bom igual esses jogos de faroeste não, viu? Apesar que ele faz umas paradas aqui, vamos pra aqui. E eu vou contar caminho aqui o máximo que eu puder, velho. Eu não tô nem fudendo. Na boa mesmo. Eu tenho que ir naquele ponto B ali, ó. Eu vou no ponto B, velho. Porque aqui no meio do caminho ali, tá vendo? Ali, ó, ali tem um vilarejinho, tem uns caras lá. Altas tretas. Só que eu não vou tretar com esses caras, velho. Nem aí. Não vou. Não vou tretar. E se nego me ver, filho, eu vou meter bala. Na boa mesmo. Ó. Ó, vou sair aqui do cavalo. Ó. Só que, outra coisa, esse binóculo aqui, ele é muito ruim. Muito ruim mesmo, cara. Porque, o que que rola? Você tá acostumado a jogar jogo, tipo, Battlefield, Batman, Scambau A4, que tipo assim, no seu mapa, já pipoca os caras, tudo que tiver na área. Tudo. Esse aqui não, cara. Esse aqui, se você não... Olha lá, tem um cara ali, tá vendo? Eu tô vendo ele, ó. Vou focar lá, ó. Tá vendo? Eu tenho que focar nele muito bem focado, senão ele não aparece. Tá querendo me ver. Tem um outro cara aqui querendo me ver, ó. Ali, ó. Não sei se eu espero ele aqui. Ou se eu já dou um tiro nele aqui, ó. Vou meter a bala na cabeça desse cara, velho. Boa mesmo. Ó. Tô bumbi aqui. Encontrar um lugar, tô nem fedendo. Se o outro bundão tiver aqui, vai pro saco, né? Olha lá. Ó, ó. Na fuça. Gosto de dar tiro na fuça dos negros. Pera aí. Triângulo. Deixa eu tirar aqui essa marcação do ar. Ficar só no B. E aqui, ó. Cadê? Tem nego olhando? Tem não. Eu não tô nem aí, cara. Vou deixar o pouco quebrar. Tem uns caras aqui. Thank you.
Those materials are already processed. They should come in handy sooner or later. Oh, ali, ó. Inteligência. Vai. Altas tretas, filho. So you picked up an intel file. Now we know where Miller is. I'm marking it on your iDroid. Ó, deixa eu ver. Os caras me escutar. Kazura Mira. Entre... Já achei já onde está. Paradeiro aqui. Vou vazar, filho. Vazar esses caras aí. Esses postos aí. Aí aqui, ó. Chama meu cavalo aqui, ó. Sacou? Pra chamar o cavalo, você aperta o L1 e segura. Olha lá. Pra que lado que é? Pra lá, tá vendo? Vou vazar, filho. Vou dar a volta aqui pra eles não me verem. Vou vazar e vou deixar eles lá com um alerta vermelho deles lá e foda-se. Eu, você fica matando esses bichos ali à toa. Ó, pra quem gosta de fazer aquelas... De completar o jogo bem completo mesmo... Beleza, eu não gosto, velho. Eu não tô nem aí, eu gosto da história. Pra quem gosta de subir de nível lá rápido, é. Ganhar medalha. Eu não faço isso. Sabe? Eu não tô ligando. Tanto que eu até parei de comprar jogo, assim, eu fiquei alugado. Então assim, eu quero a história, quero saber o que, que acontece. Minha ideia é essa. Minha vibe é essa aí. Entendeu? Vai, filho, vambora. Deixa esses bichos tirar aí, ó. Eles desistem, sabe? Se eles estão tirando em vocês, desistem. Eu vou direto lá na minha missão. Eu sou estilo pé na porta e soco na cara. Tem muita gente que fica me xingando no canal aí justamente por causa disso. Porque eu chego metendo pau em tudo, tô nem aí. E eu vou meter o pau mesmo, porque senão vai ficar muito grande. Olha lá, morre. Isso, fica aí chorando. Ah, tacar de chapéus. Olha lá, esse lugar aqui, cara. Ali tem uma lhama ali, velho. Olha lá, tem um cara lá em cima, ó. Já me, ele já tá vendo lá, ó. Deixa eu marcar aí. Tem um outro ali. Eu marquei dois já. Deixa eu ver se tem mais. Eu posso entrar pelo canto ali, ó. Pá, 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 pá. Deixa eu ver se tem mais. Vou fazer isso, cara. Eu vou entrar pelo canto. Se vocês não tiverem visto esse cavalo desse tamanho aqui, na boa mesmo. Esse cara é pra morrer, velho. De retardar que eles são. Vai lá, cavalinho. Finge égua lá. Eu vou entrar aqui, ó. Foda-se. Vai. Vai. Por trás, ó. Deixa eu recarregar a arma. Não vai dar merda. Ali, ó. Tem um outro ali, ó. Aí, beleza. Ó, tá olhando pra cá. Vira a cabeça aí, vagabundo. Senão eu vou ter que te matar, velho. Vira. Beleza. Vou dar um pau nele aqui, ó. Aí, ó. Chupa, vagabundo. Pronto, vai pro quinto dos infernos. Esse cara tá vindo ali? Tô nem aí. Tô nem aí, velho. Sabe o que eu sou? Eu sou moleque piranha, velho. Obrigado. Onde que eu tenho que ir? Eu acho que eu tenho que ir dentro da maré. Tá perdido, velho. Aí tem um trouxa ali, ó. Toma na cabeça. Será que tem mais cara aqui? Deve ter. Ah, foda-se, vambora. Olha lá, olha lá. Vambora. Cadê? Nem sei se é aqui, velho. É aqui não, aí, caralho.
pros caras, velho. Aqui, ó. Eu recupero meu 100. Se vocês vierem, eu meto bala, ó. Ó. Olha eles lá embaixo, ó. Cadê os caras? Vem cá, os seus putos. Aqui, ó. O que eu tenho aqui? Opa. Aí, tá aqui do desenferno. Ah, meu brother aqui, ó. Tá de boa, Zé? Tem que matar todo mundo, né? Deixa eu pegar aqui essas paradas. Ah, fi, vai pro 500. Boa. Opa, o viado. Perfeito, filho. Deixa eu ir pra cá agora. Tem uns caras aqui ainda. Cadê eles? Uns truta ali, ó. Vou lá fora pegar os truta pra aí, boy. Cadê eles? Toma no saco, isso. Morreu. Tem um outro ali, ó. Mata ele. Esse aqui me inspirou. Pronto. Deixa eu ir lá. Salva meu brother. Dá pra salvar? Caramba, velho. Cadê esses viados, esses caras? Cadê o sexto? Parece. Aí, tem uma flor ali, vou pegar ela. Cenoura preta? Preta, hein? Cadê os caras, velho? Ó. Cadê os caras, velho? Ah, tá ali o truque, velho. Pera aí, Zé, que eu vou subir aí. Aí agora eu posso, tá vendo? Ha! God. Olha lá, velho. Os caras furaram o ED também, arrancaram o braço. Olha que sacanagem, velho. Já basta eu estar sem braço e sem olho, eles fazem a mesma coisa com meu amigo. Claro que eles fizeram, eles fuderam minha vida. Vambora, vamos vazar. Põe seu óculos aí, vambora, sexy. Homem louro, maravilhoso. What took you so long? We'll talk, but not here. Eu tava em coma, Zé. Vambora que eu vou fazer um braço robô pra você. Olha lá, ele tá sem perna também, velho. Nossa, coitado do cara. Tá todo fodido. Vambora. Eu já peguei tudo mesmo? Já. Vambora. Vambora, Zé. Mission info has been updated. Aqui, ó. Deixa eu chamar meu cavalo. Ali. Cheguei, Zé. Ixi, cara. Toma, morre, pô. Isso, aí, pronto. Falou, cara. Não vou ficar aqui pra brigar com vocês, não. Tô nem com tempo pra isso, meu brother tá morrendo. Vambora. Tá cá, ó. Isso. Segui aquela ponte ali. Esperar o helicóptero, tá ligado? Deixa eu recarregar. Bora.
Olha a treta, velho. Tô nem escutando barulho de helicóptero, cara. Beleza, aí para aqui. Vamos esperar ele aqui. Vem, helicóptero, da época. Olha lá, que deu helicóptero. Vem, helicóptero. This is B-Quad. Arriving shortly at LZ. That's Miller. You can't just leave him there. Eu não consigo subir mais que isso, não. Cheguei, helicóptero, doidão. Olha lá, chegou. This is B-Quad. On station at LZ. Vem, brother. Baixa aí, Zé. Joga cordinha, ô motherfucker. O cara é tão fidel, em vez de jogar cordinha, eu amarro lá no meu brother. A gente vai embora, velho. Olha a treta, velho. Os caras ali é tipo zumbi, tá ligado? Olha que doideira, cara. Olha que doideira. Isso aqui é muito foda. Boss, watch out. It's the skulls. Don't let them find us. Pera aí, cadê? Ô, meu filho, volta com um cavalo aqui, doidão. Te dá uma égua. Vem cá, o cavalo desgramado. Não, filho. É pra cá, ó. Ai, caralho. Véi. Os caras tão ali, tá ligado? Eu tenho que fugir. Ah, véi, ó. Soviético. Attack! Olha o naipe dos caras, velho. É muito foda. Muito foda. Sério mesmo. Olha lá, velho. Os caras, tipo, tiram a arma do nada, assim, sabe? Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Véi. Olha, olha, olha o louco, velho. Eu sou muito suicida, tá ligado? Eu taco foda-se mesmo, velho. Os caras atirando ali, eu... Foda-se. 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 Foda-se, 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 foda-se. Aí o cara, velho, eles vão correndo. Ou, tipo, prototype, tá ligado? Véi, foda-se. Foda-se, ó, ó. Ai, ai, caralho. Vai, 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 vai. Ai, caralho. Foda-se. Foda-se. Ó, ó. Véi, eu já falei isso. Eu sou suicida e eu não gosto de guerra, não, tá ligado? Eu sou da paz pra caralho. Ó. Véi, vai se fuder todo mundo aí, ó. Corre, Zé. Corre, Zé. Corre, Zé. Corre, Zé. Você vai enfrentar os caras que tem pacto com o capeta? Você fez pacto com o capeta? Eu não fiz, velho. Ligado? Essa parte é muito boa. Aqui, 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 aqui. Ué. Tá doido? Se deu brecha pra você não fazer nada, velho, eu sempre não vou fazer nada na rua, né? Pode reclamar o tanque. Puta, né? Vem cá o cavalo, te dá uma eco. Aqui, o cavalo, o boss aí, aqui. É que o cavalo sempre vai ser um filho de uma eco. Vamos lá. É, passando um pacote lá. É, agora eu subo. Bom, sobe aí, vambora. Cavalinho, te amo. Cuidado com o capeta aí, viu, Zé? Você tá doido, filho. Tá doido, vou ficar ali. Capeta lá na tua cola. Você tá doido? Tô fora. Ó, oh, foda-se. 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 Foda-se, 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 foda-se. Ó, ó. Hã? Heroísmo menos 120, que foi? Deixa eu ver. Precisão 35, sempre fugi de tudo, velho. Olha lá, codinome. Pinto. Deixa eu ver, heroísmo. Cadê o heroísmo? Diamante bruto, peguei nada. Eu peguei nada, velho. Olha lá, ganhei 480 de heroísmo. Por quê? Eu fugi de tudo. Velho, mas antes você, um covarde vivo, fica um herói morto. Aprenda isso. Então, beijo. Olha lá. Acabou o episódio 1, Membros Fantasmas. No próximo a gente vai pro episódio 2. Até mais!